Metrô, baseado em um romance de mesmo nome por Dmitri Safonov. O que, que eu vou dizer pra ele? Não precisa dizer nada. Ele já sabe. Basta deixá-lo. Pra você é fácil dizer. Andrei Borsri, você é necessário no pronto-socorro. Vira a cabeça dele pro lado. O quê? Ele tomou alguma coisa? Não, claro que não. Ele usa drogas? Não, nada disso. Eu encontrei ele na cozinha, espumando pela boca. Não conseguiram fazer nada. Me dá um endoscópio. Está quebrado, a lâmpada se foi. Me ajuda a segurá-lo. Pegou ele? Eu não consigo ver nada. Caramba! Fica calmo, só um pouco. Pensa. Respira. Fica calmo. Lá vamos nós. Calma. Aqui, relaxa, você precisa relaxar. Qual o seu nome, garoto? Meu nome é Jenna. Jenna? Sua mãe alguma vez lhe ensinou como mastigar comida, Jenna? Eu estava comendo sopa. Vlad. Vá em frente, o que você está esperando? Qual é o problema? Por acaso é a primeira vez que eu queria estar sozinho em casa? Não é, não. Mas isso não é motivo de orgulho, certo? Sente-se. Nós vamos buscá-la amanhã de manhã. Como assim, nós? O pai dela ama muito. Eu tô indo. André, é você? O que foi agora? Não é autorizada para estar aqui? Eu só queria agradecer. De nada. Agora, por favor, saia. Andrei. Se não fosse por sua ajuda... Operador de rádio ferroviário Klokov. Bom dia. Operador de rádio eletromecânico Shvetchenko. Bom dia. Desculpe o atraso.
Sergeich, você perdeu seu caminho? Seu turno acabou. Valery Petrovich, há um problema. Há água no túnel. Eu sei. São águas subterrâneas. Choveu ontem. Não é isso. O nível de água tá normal. O sistema de drenagem ainda não está nem meio cheio. Algo de estranho com a água. Deveríamos fazer algo. Você reconhece esse cheiro? É isso mesmo, Sergeich. Vai e faz alguma coisa. Sabe, a única coisa que eu vejo estranha aqui é que você não está bêbado. Talvez a água seja cerveja ou vodka. Qual é? O justo é justo. Estive andando por aquele túnel a noite toda. Ok, Sergeich. Relaxa. Nós tomaremos todas as medidas necessárias. Você vai tomar medidas? Vá agora. Nós vamos resolver isso. Tchau. Se a colisão com um trem ou um objeto estranho for iminente, o motorista não deve deixar seu posto sem tentar impedir. Bom, testando. 1, 2, 3. É assim que é. Senhor? Sim. O que sabe sobre os bunkers? Eu sei que você acha que o metrô tá cheio deles. Vamos lá, você deve saber alguma coisa. Há um antigo bunker militar perto da estação Park Culture. Olá, Sergei. Já ouviu falar sobre isso? O meu pai ajudou a construir o Park Culture nos anos 50. Ele nunca mencionou nenhum bunker. É claro, ele não podia revelar segredos militares. Eu procuro isso desde os 15 anos de idade. Ok, e o eixo de ventilação em Borodinskaya? Foi amuralhado agora. Junto com toda a estação. Foi disfarçado como um dreno. Estou te dizendo, garoto. É a água no túnel. Não é uma boa água. Onde está a mamãe? Calce os sapatos. A internet disse que o avião dela pousou ontem. Onde ela está? Escove os dentes. Está fria. E aí, os ADC dizeram? Vodka. O que toda aquela água está fazendo ali? Ah, bem, quem se importa? Por que a mamãe não liga? Ela fez o mesmo da última vez, lembra-se? Ela disse onde estava indo. Ah, olha, doce de novo. Pai,
Seus pacientes não podem dar sanduíches ao invés de doces? Eu vou fazer um sanduíche. Eu mesma posso fazer. Então, você vai me levar pra escola hoje? Xenia, acabei de sair do trabalho. Mas se a mamãe não tá aqui, eu tenho que pegar o metrô? Por que você não me diz onde tá a mamãe? Como eu vou saber onde tá sua mãe? Você tomou o café da manhã? Tava delicioso, obrigada. Onde conseguiu isso? Foi um presente! Ei, amigo, eu tenho que sair. Apenas 2 minutos. Não há água à venda em nenhum lugar. Obrigado. Ei, você! Quando a verei novamente? Outra viagem de negócios? Ou quando você sai cedo do trabalho por apenas algumas horas? E ir aonde você está? Estou certo? Não me apresse. Preciso resolver algumas coisas. Que coisas? Tudo. Há um ano você está resolvendo coisas. Você devia ligar pra ele. Eu não sei em que apartamento ele mora. É claro, isso só podia acontecer com você. Não faça isso. Princesa. Vlad, por favor, eu terei tudo resolvido até segunda, tá bom? Eu nem preciso ir pro trabalho mesmo. Eu acho que nesta quinta-feira... Você sabe o que eu tô dizendo pra você? Pare! Vamos. Não vamos fazer isso agora. Vamos. Se não quiser fazer isso, eu mesmo farei. Você vem? Eles partiram. Isso é o típico, Andrei. Deixa-me adivinhar. Flores todos os dias? São dele. De você? Dos pacientes. Ele é um ótimo cirurgião. Um excelente cirurgião em um hospital público? Inacreditável. O que ele faz exatamente? Isso não é da sua conta. Ok. Estou saindo. Tenho um grande projeto de trabalho e vou perder por causa dessa novela. Melhor mesmo. Seria um desastre. Vamos. Saia daqui. Vai logo. Está bem, mas eu voltarei para você. Saia daqui. Espero que você também estará pronta para mim.
Como que eu vou sair dessa confusão? O que você acha que está fazendo, seu lunático? Vá com calma! Estou no carro, já estou aqui. Oh, caramba. Vamos lá. Olha pra onde vai. Ah, cala a boca. Aí é a saída. Ah, merda. Quer dizer, desculpa. Tudo bem, agora somos amigos. Ah, pode fazer amizade com outra pessoa. Todo mundo tem seu próprio destino. E seu próprio veneno. Galina, me chame de Goloshka. Sergei. Sente esse cheiro? Cheira lama, não cheira? É verdade. É exatamente como cheirava lá dentro. Cheirava peixe e lama. Não é água subterrânea. É água do rio, você me entendeu? Água do rio. Mais. Bom dia, Moscou. Adeus. Qual o seu problema? Não sabia que é ilegal beber álcool aqui? Você é o problema. Você se lembra de Chernobyl? Escute, eu fui enfermeira lá, entendeu? Eu tenho diabetes dependente de álcool, tá bom? Parem ela! Oh, você tá louco? Ela tá fugindo, cuidado! Está fugindo! Corre, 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 corre! Ah! Ei, você, para de correr! Puta estúpida! Absolutamente nada de correr nas escadas rolantes! Há algum lugar para carregar o telefone? Não. E também não dá para comprar trufa ou iate. Com licença. Com licença, ei, senhor! Cuidado. Ei, o que você tá louca? Fazendo? Eu disse com licença. Posso fazer meu telefonema? Claro, pro seu advogado. Para o meu trabalho. Você disse que tinha acabado de sair do trabalho? Ou acabou de mentir para um oficial da lei? Você pode sentar aqui. Obrigada. Desculpe. Número 42, você está gostando da sua refeição, Boris? Eu tava comendo assim tão alto? O depósito inteiro está reclamando das cascas de banana que você deixa para trás. Besteira. Tão só com inveja. Sabe o que areia movediça é? Diga-me. É nisso que você tá, vovó. Assina isso. Aqui está. Eu tenho que ligar para a matriz. Eu trabalho no metrô, menino burro. Pelo amor de Deus! Continua falando. Cadelinha bonita, não é? Qual o nome dela? Tchavka. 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 Quer que a gente compre uma assim? Compre um pra você. Pode ficar de pé em um lugar só? Desculpa.
algo que eu preciso lhe dizer. Você não percebe o quão sortuda você é? Eu sou um profissional raro. Único até mesmo. Eu entendo isso. Você é um... bom de chaveco? Sou um guia turístico. Faço excursões de metrô entre Sadovaia e Parque Kuturi. Ah, tô vendo. Posso ter uma atenção, por favor, passageiros? Nosso trem está se aproximando da lendária estação Borindiskaya, construída em 1948. A estação faz parte do metrô secreto e essa linha era utilizada para conduzir a Dasha privado de Stalin. Em 1950, foi devolvido aos trabalhadores como parte da linha Círculo. Obrigado, senhor. Mas a estação Borindiskaya estava fechada. Foi construída em um solo estável logo em seguida ao ramo subterrâneo do rio Moscou. A estação não tem saída para o subsolo. Os trens passam por ele a toda velocidade, por isso agora é visível somente quando iluminado por outro trem. Eu sou Denis, sou guia de excursão do metrô e hoje, senhoras e senhores, vocês têm oportunidade única. Obrigado, tenham um ótimo resto de viagem. Veja, senhoras e senhores, ali está ela. Rápido, rápido, a famosa estação fantasma Borindiskaya. Em 6 meses eu vou desistir totalmente da carne. E quanto aos kebabs e vodka? Droga, eu tinha esquecido dos kebabs. Ai, pare! Oh, meu Deus! Oh, yeah!
Mas que diabos! Sai de cima de mim! Tá tudo bem, tá tudo bem, tudo bem. Xenia! Xenia! O que tá fazendo? Silêncio! Xenia! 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 O que aconteceu? Foi uma explosão? Xenia! Ei, você é médico? Não! Vamos lá. Você consegue andar?
Natasha! Vamos sair daqui. Onde tá minha bolsa? Levanta! Meu braço dói, bem aqui. Levanta! Levanta! Meu braço está doendo. Eu vou te ajudar. Ksenia. Saiam daqui! Mas que merda você tá fazendo? O que está fazendo? Eu vou bater na sua maldita! Papai, nós vamos morrer. Não toca nela. Ksenia. Você pode me ouvir? Fica parada. Papai. Não se mova. Você pode me ouvir? Sim. Mova os dedos dos pés e mãos. Isso dói? Não. Bom, agora respira. Devagar. Isso dói. Se levanta. Mais devagar. Você está tonta? Não está tonta? Bom. O que aconteceu? Fica calma. O trem parou. Eu quero a mamãe. Eu sei, querida. Você? Sim, sim. Chamando não está disponível. Ele acabou de parar no túnel? Trem 42, está ouvindo? Trem 42, está ouvindo? Glokov, o que está acontecendo em Tribordinskaya, Parque Kultury? O trem 42 está preso no túnel. Não consigo fazer o contato via rádio. Mas que diabos? Glokov? Todas as três bombas estão em potência máxima. Trem
342! Boris! Por que diabos ele não responde? Significa que ele está indo para a cabine traseira? Para fazer a ré. A água no túnel. Desliga os trilhos elétricos. E como ele vai dirigir de volta? Quando ele chegar à outra cabine, vamos perguntar o que é o quê. Trem 42, responda, por favor. O que o 42 está fazendo? Freio de emergência deve ter sido acionado. Está ouvindo? Dá alto e bom som. Mude para a cabine traseira e volte para a estação Sotovaia. Bem entendido. Estamos voltando para a Sotovaia. Olha isso. Do quê? O túnel está cheio de água. Eu sei. Depressa. Saia do túnel. Nós precisamos desligar os trilhos elétricos. Puta merda. Ok, entendido. Vamos. Você pegou as chaves? Eu esqueci. Ouviu isso? Corra, rápido, agora! Amigo, abre a porta! Mas que diabos? O que tá acontecendo lá fora? Ele é estúpido. Isso não é hora de vadiagem, corra! Eu estou correndo! Trem 17 em posição, pronto pra se mover. Ei, a gente tá indo pra direção errada. Calma, iremos em um segundo. Eu não recomendo isso. Por que não? Você vê a luz? Os trilhos ainda estão todos eletrificados. Mas e quanto a eles? Talvez eles tenham sorte. Devemos avisá-los. Não devemos. O que é com o seu braço? Vem aqui. É, quebrou. Precisa de uma tala. Tira a sua gravata. Como eu quebrei meu braço? Eu não consigo nem um atestado médico. Eu tenho tanto trabalho pra fazer hoje. Ah, merda. Eu não serei capaz de dar o nó nela de novo. Minha esposa faz o nó pra mim. Sua esposa faz o nó pra você? Ela faz o nó pra você? Todo dia. Ela diz que eu não conseguiria nem me enforcar sem ela. É a maneira dela de brincar. Ela tem um senso de humor e tanto. Sua esposa tem senso de humor? Certamente tem. Bom dia. O que é isso? 4 tipos de shampoo, 2 esfoliantes e 1 creme hidratante. Pelo menos 30% de desconto em pedidos acima de 1000 unidades. É tudo culpa dele. O quê? Eu vou me separar, só isso. Você é um médico? Sou. Isso é ótimo. Qual o seu nome? Andrei. Eu sou o Mikhail. Prazer em conhecê-lo. Esperamos que você não queira um atestado médico agora. Não. Vamos tentar. Mamãe, e o trem quebrou? Eu não sei. Eles deveriam nos deixar sair. Vamos tentar devagar. Ok,
Que furada nos metemos? Shevchenko! Shevchenko! A 517 chegar à estação, desliga a eletricidade. Entendi. Só pense no que está acontecendo lá. Que aventura, meu jovem! Como está o trem 17? Está se movendo. Aguarde meu comando. Cabe, desligo. Trem 17, por que não está se movendo? Tem água por toda parte! Isso é alguma piadinha de mau gosto? Eu tô sufocando, me deixa sair, por favor. Mãe, a gente vai todos morrer. Trem 17, apenas vá devagar. Entendido. Esperamos que não haja ninguém no túnel, ou vamos fritar a todos. Abra a porta! Nós temos que acalmar os passageiros. Como? Faça o que o protocolo diz. Atenção, passageiros. Por razões técnicas, o trem vai parar na estação Sadovaia. Ótimo. Faltam 100 metros. Vá um pouco mais rápido. 90 metros. 80. 70. 60. 50. Bom trabalho. 40. 30. 20. Corre mais rápido, já está seco. 10, 5, Shevchenko! Shevchenko, você desligou os trilhos elétricos? Sim. Então por que diabos minha luz de emergência está acesa, hein? Ainda não tenho certeza. Onde está o trem? Sai da frente!
da minha frente! Sai da minha frente! Está tudo bem? O que tá vendo? Não pode continuar, ele vai pro depósito. Onde está o seu bunker? Agora. É isso? Isso é ridículo. Espere um pouco. Ei, talvez devêssemos ir. Minha bolsa. Vamos, temos que ir. Certo, temos que ir. Minha bolsa. Eu preciso da minha bolsa. Essa. Vou buscá-la. Aqui. Lindo cãozinho. Lindo cãozinho. O que tá fazendo? Calma, calma, calma. Vamos lá, não entra em pânico. Eu sei o que estou fazendo. Venha, vamos lá, cãozinho. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Eu te peguei, vamos, eu te peguei. Isso. Venha. Cãozinho, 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 cãozinho. Vamos lá, eu te peguei. Isso. Pronto. Eles desligaram a eletricidade. Podemos ir agora. Princesa, um cão como aquele foi o primeiro a explorar o espaço. E esse está nos ajudando a explorar o túnel. É. O teu dia de folga da escola? Veremos. Então você terá que levá-la para o seu marido no fim de semana? Tem certificado para esse shampoo? Você o tem. Não, não tenho. Eu já tinha pedido que me mandasse por e-mail. Ou talvez ele a pegue da sua casa. Aqui está. Ah. Eu não aguento mais viver nessa novela. Você acha que ele não sabe? Ele sabe, sim. E isso o torna miserável. Mas ele não vai dizer nada. Ou fazer nada. É insuportável. É
É muito perigoso caminhar ao longo dos trilhos. Se o trem se mover, estamos mortos. O que faremos, então? Teremos que caminhar. Através dos vagões. Pega o trilho. Eu não posso me mexer. Ei, eu peguei. Me agarre no pescoço. Vamos, vamos, vamos. Não, não, não posso sair. Você vai e eu te alcanço. Você precisa ir. Escute, escute. Você precisa ir. Eles vão dirigir o trem de volta e eu te alcançarei, ok? Por favor, você precisa ir. Não, vamos continuar. Você precisa ir. Eu não vou sair dessa coisa sozinha. Bem, posso ter seu número agora? Eu não dou meus números pra estranhos. Continue andando. Atenção, passageiros. A estação está fechada por razões técnicas. Por favor, saiam da estação. Vocês devem fornecer um documento para justificar o atraso. Deixe a estação imediatamente, senhor. Eu não me moverei até que você me dê seu nome e número de crachá. Criança, vamos. Ela tá cheia de água. Tá cheia de água. Atenção! Há um acidente entre Sadovaia e Parque Culture. Minhas desculpas. O quê? Maldito inferno. Atenção! Todas as estações da linha Círculo. Usem as portas de emergência para isolar Parque Culture e Sadovaia. Deixem o ponto 235 aberto até novas ordens. O congestionamento de Moscou tornou impossível uma reação rápida. Das 18 equipes de resgate enviadas a Sadovaia, apenas 6 chegaram. O restante está engarrafado. Um helicóptero foi enviado, mas não é o suficiente. Posso? À vontade. Nossa divisão está fazendo tudo o que pode. Todas as principais estradas da região central estão bloqueadas. Hoje é sexta-feira. O pior dia da semana para o trânsito. O terceiro anel de transporte está bloqueado. A cidade inteira está engarrafada. Os veículos de emergência precisam
Eu diria de pelo menos umas 3 horas para atingir a meta. Alexander Nikolovich, quanto tempo temos? A situação é difícil de prever. O trem danificado bloqueou o túnel. Está diminuindo o fluxo principal da água, mas o túnel pode romper a qualquer momento. Enormes volumes de água atingirão o túnel, e toda a linha circulada estará debaixo da água em 3 minutos. No pior das hipóteses, todo o metrô será inundado em 10 minutos. Que confusão do caralho. Seu departamento inteiro é uma bagunça do caralho. Metade da cidade poderia desmoronar. Metade dela! Não é nossa culpa que a cidade tenha sido construída em excesso. O enorme peso fez com que os canais subaquáticos se deslocassem. Como você sabe, o túnel do metrô foi construído em 1935. Ele não consegue lidar com toda essa pressão. Esperemos que a ruptura esteja apenas em um lugar. O que você planeja fazer? Há um procedimento especial, e a primeira fase é evacuar todos. A segunda fase é a de localizar e selar todos os danos. O que isso significa? O quê? O que será feito exatamente? Estamos evacuando todo mundo. O que você não entende? O que é seu procedimento? Dita após a evacuação. Chegou a hora de passar a fase 2. Você não sabe para onde estamos indo? É sua responsabilidade! Isso é um golpe de sorte. Olhe para lá. Aquele cara ali. Onde? Ali, na polícia. Isso, por ali agora. Ali, ali. Pare de me balançar. Olhe, para lá. Onde está minha mãe? Eu preciso que pare de filmar. O que está acontecendo aqui? Somos da RTV Notícias de Última Hora. Fique atrás da linha. Ok, senhor. Assim que a situação se resolver, o convidaremos a entrar. Vamos lá. Tom, 1 segundo. Por que está levando isso? Você ainda não entendeu? Sobre o que você está sorrindo? Você não está nem aí. Ei, está me ouvindo? Você é surdo? Essa é a sua história, Nazimov. Troquei os cartões de memória. Ele só roubou as últimas 2 gravações. Todo o resto está aqui. Sergei, você é melhor do que David Copperfield. Eu sei. Muito obrigado. Vai contar a todos? É claro. Estranho. O telefone dele está desligado faz uma hora. Ligue para a Cassinia. Tá na aula. Ela pode estar no metrô. Ele faz 2 paradas no metrô, consegue sinal em qualquer lugar. Me dá sua mão. Eu consigo. Jesus, tanta gente. Você tem um celular? Sim. Dê uma olhada, o meu está descarregado. Tá funcionando? Tá sem sinal. Solte a minha perna! Solte a minha perna! Acalme-se. Ai, meu Deus do céu. O que aconteceu? Você tem um celular? Não, não tenho. Eu deixei no meu casaco. Desculpe. Eu não tô com o meu. Ótimo.
Pra onde será que ele foi? Isso é viver a vida ao máximo. Você está dormindo com um cara incomodando o outro. Todo homem se apaixona por você e quer que você tenha os seus bebês. Sabe que eu tô certa? Tá me zombando? Claro que não. Tô com inveja. Que graça. Está tudo bem, eu consigo. Eu consigo. Esse é o último vagão. Esse é o último. Vamos para casa e contaremos tudo para a mamãe. Ksenia. Bem, me caiu? Depois de você. Na verdade, eu não sei nadar. A água só chega até os joelhos. Eu ainda não vou. Eu não posso. Está bem, qualquer um que não queira ir pode ficar. Espere. É claro que eu quero ir. Mas eu acabei de lhe explicar o porquê eu não posso. Eu quero, mas não posso. Homem típico. Ei, você. Você não tem direito de falar comigo dessa maneira, nunca. Acalme-se. Meu marido é o mesmo e é por isso que eu o deixei esta manhã. Me deixa passar. Sai da frente. Espera. Eu não fiquei com medo. É como os passeios no parque aquático. Assustador no início, depois está tudo bem. Não se preocupe, há mais versão por vir. Ksenia, não tenha medo. Não tô com medo. É isso aí, garota. Alguém pode me explicar por que eu tive que ir a Kiev? Por que tá tão irritada? Você me diz por quê? Dia ruim. Tem nada errado com o meu dia. Tranquilo. Uhum. Dê uma olhada nisso. Aumente o volume, não consigo ouvi-lo. Eu tô no seu caminho aqui? Eu lhe disse... que a imagem é um lixo. Ainda não temos a história completa, mas houve um acidente de metrô entre Park e Kutry. Quer que te mande de volta para Kiev? Mais de 100 pessoas foram feridas. Se não é uma coisa, é outra. O destino de muitos ainda é desconhecido. Às 8h15 da manhã, a linha Círculo foi fechada. Estávamos em um dos últimos vagões, e então houve um acidente repentino. E agora não consigo encontrar a Lida. É minha esposa. Não consigo parar de me preocupar com o que poderia ter acontecido. Eu entendo o quanto deve estar arrasado, mas pode nos descrever o que está acontecendo lá embaixo? É um caos. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus, alguém Irina. Alguém que você conhece no metrô? Após a linha Círculo parar por volta das 8h20, as pessoas começaram a sair da estação Sadovavaya. Muitos estavam fracos, assustados e feridos. Eles começaram a entrar em pânico no metrô. Alô? Alô? Eu sou a mãe da Ksenia Garina. Ela tá na escola hoje? Tá, ela foi? Hoje? Ela tá aí? Não, ela ainda não tá na escola. Mas não se preocupe. Assim que ela chegar, eu peço pra ela te ligar, tá? Nossa equipe de filmagem estava perto do local do acidente. Oh, meu Deus, Irina, água! Meu Deus! Eu nunca imaginei isso. Eu nunca quis isso. É a Ksenia, sua filha? Eu nunca quis isso. Eu nunca quis isso. Isso não é o que eu queria. Ela só voltou à escola. Imagina, eu nunca quis isso. Nunca. Vou ligar pro Vlad. Arina, onde tá indo? Arina, espere! Idiota! Por que Vlad também não tá atendendo? Pode ajudar, ele tem conexão em tudo que é lugar. Segundo o líder da missão de resgate, o resgate foi dificultado por condições de trânsito. Água do Rio Moscou. 5 pessoas, todas não identificadas. Encontrar sobreviventes nos primeiros vagões é próxima de zero. O número de vítimas está sendo confirmado. Os trabalhadores de resgate são caindo.
carregando cadáveres para a plataforma. Nós dizemos aos motoristas que o destino está em suas mãos. Vê se aprende a dirigir. Pedimos a todos os motoristas nas estradas próximas que deixem passar os veículos de emergência. O destino das vítimas está em suas mãos. Por favor, tenham consideração a essas novas diretrizes. Sergei Nazimov, RTV Notícias de Última Hora. Como foi? Pergunto-me quem seria. É o prefeito? Não, não é o prefeito. Que pena. Não se preocupe, ele vai aparecer mais tarde, para o jantar. Estamos deixando as portas de emergência abertas. Alexander Nikolaevich, unidade 18. Ele disse: alguma informação de quantas pessoas estão lá dentro? Nada ainda. É hora do rush. Faremos uma lista com base nas pessoas desaparecidas. O meu nome é Borov. Capitão Selivristov, unidade 18. Tenente Júnior Titov. Lazetsky, eu sou médico. Você foi recomendado como o melhor. Não é verdade. Sua missão é chegar mais perto possível do acidente e certificar-se de que todos os passageiros sejam evacuados. Cuide de qualquer ferido que você encontrar e dê as suas coordenadas. Preciso que qualquer um que tenha permanecido vivo esteja fora daquele túnel. Todos os contatos passam por mim. Você entendeu tudo o que eu lhe disse, meu jovem? Sim, senhor. Vá ao trabalho. Prontos. Vamos lá. Selivristov. Senhor. Ouça, nós já deveríamos ter fechado as portas de emergência. Você deve saber que o túnel pode desmoronar a qualquer minuto. Sairemos primeiro. Por que diabos aquele cara está dando ordens? Foi essa a primeira vez que a Tânia engravidou. Estávamos esperando uma menina, mas era um menino. Papai, tô com frio. Seja corajosa, filha. Tome isso. Obrigada. Obrigado. Não faça essa cara. Eu acho que os meninos devem se parecer com suas mães. E as meninas com seus pais. Não é? E quanto aos avós? Eu não sei. Mas eu me pareço com meu... com meu pai. Esse é o meu cão? Sim. Pai, quem é esse? Você o conhece? Eu conheço ele. Ei! Espera! Vamos lá, pessoal, andem! O que é isso? Nenhuma ideia. A água deve estar empurrando o trem. Jesus Cristo! Jesus Cristo! Não se molhe assim! Já tem água suficiente aqui. Cala a boca. Tá bem, palavra da mamãe? Uau. Acho que vou ter que me casar com você agora. Casa com ele ao invés disso. Esperem por mim. Vamos lá. Estamos bem atrás de você. Eu fui ensinado a nadar pelo método sádico. Memória horrível. Sabe, quando eles jogam você no fundo, dizem que o instinto de autopreservação entra em ação, mas eu não tenho nenhum instinto. Eu sou um humano, não um animal. Eu quase me afoguei e agora eu tenho uma fobia. Há quanto tempo está em Moscou? Há 6 meses. Há quanto tempo? 10 anos? 12. Fez uma saída e tanto na época.
Ei, de que tipo de sorvete você gosta? Não me diga que tem medo disso também. Por que você fica implicando comigo? Olá. O que você faz? Trabalho com construção. Apresento novos projetos para o centro da cidade. Ainda tem algum lugar disponível para construir? Procure e você encontrará. Você tem uma família? Eu tenho Ksenia e uma esposa chamada Irina. Deve se lembrar dela da universidade. Garota loira, se lembra? Mais rápido. Pessoal, isso não é um passeio no parque. O que é isso? Agora você me deve uma. Você está perdendo seu tempo. Ah, sonhe com isso, amigo. Guarde essas abotoaduras. Outra pessoa tá me ouvindo? Eu nunca vou me casar. Acho que isso é bastante óbvio. O que você disse? Coisas malditas. Está tudo bem, princesa? Não sou sua princesa. Com licença, senhora. Vamos ver o que você fez com nossos carros. Seu carro era novo em folha. Que idiota. Eu sou o imbecil? Imbecil foi quem vendeu uma carteira de motorista para você. O outro idiota é o cara que pagou por ela. Quem vai pagar tudo isso? Por que essa senhora está fugindo de mim, hã? Ei! Tô com fome. Desculpa. Galina, ajude-me a abrir a minha maleta. Puxa esses dois botões. Esses aqui? Aí tem sanduíches, achou? Cuidado, não amasse os contratos aí dentro. Eles são muito importantes pra mim. Quem se importa com contratos? Sairemos daqui mais cedo ou mais tarde. E a nossa vida antiga vai continuar. Se esse for o caso, bebidas pra celebrar. Aí está. Agradeço. Obrigada. Meu prazer. Oh, devolva isso. Seu estúpido vira-lata. Olha pra isso. Estão deliciosos. Minha esposa Tânia faz eles. Ando bastante no trabalho. Eu sou um mensageiro. Muitas vezes não consigo me sentar pra comer, então fiquei viciado em fast food. Tânia diz que o fast food é ruim pra você. Mas eu amo de qualquer maneira. Ela diz que isso me dá indigestão. Mas eu tenho tido indigestão desde que eu era criança. E naquela época não existia fast food. A mãe dava sanduíche. E eu era o único garoto que trazia sopa para a escola, então eu... Cala a boca por um segundo. Temos que ir. Agora mesmo. Papai, salve o Chaka! Nós lhe compraremos outra piseirinha. Pare por você mesmo! Idiota! O quê? É por aqui. O que estão esperando? É por aqui. Venham. Venham rápido. Por aqui.
Não vá por aí. Aqui, ó. Isso é errado. Vem aqui. É por aqui. Não tenha medo. Eu não tenho medo. Mikhail, vem aqui. Mikhail, vem aqui. Não é um bonde, seu idiota. Vem aqui. O que sua esposa vai dizer? Mikhail, o que sua esposa vai dizer? Tiago. Não tenha medo. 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 Perdoe-me. Eu não consigo ver nada. Nada mesmo. Alguém pode ver alguma coisa? Não se preocupe, são só ratos. Eu tive um morando em minha casa por 3 anos. E ele sabia seu próprio nome e o horário do trem. E sempre quando podia ir à mesa, ele vivia na minha casa. E eu voltava pra casa e ele ficava esperando por mim. Gostava de comida de gato. Oh, tá muito escuro! No interior do cu de uma pessoa. Tem uma criança aqui? Onde está a Ksenia? Eu tô aqui. Não tenha medo, papai. Princesa. Não se preocupe, eu tô aqui. Como se chamava seu rato? Fofinho. Da onde você conseguiu isso? Papai, eu te disse, mamãe o trouxe pra mim. Eu me lembro. Você? Eu. Fontes não oficiais dizem que a ruptura não foi localizada apesar dos anúncios. Que todas as portas de emergência estão fechadas. Ainda há uma porta aberta de Sodawa, permitindo que as equipes de resgate tenham acesso. Nenhuma das equipes ainda encontrou o local do acidente. Fontes dizem que se a porta de emergência estiver aberta, todo o centro da cidade poderia acabar debaixo d'água. Abra os seus olhos! Olha por onde anda, sua burra! Pica,
comigo, Xenia. Sai daí. Papai, tá sentado na água. Papai, ela tá doente. O que é de errado, papai? Eu sou alérgico a alguma coisa que tem aqui embaixo. Não, eu sou alérgico ao metrô. Só um segundo. Papai! Você deveria esperar aqui. Eu vou junto. Não, espere por mim aqui. Relaxa, Romeu. Vamos lá. Não pisa no cachorro. Tchaca, tchaca! Xenia, não saia sem mim. Princesa, mire sua lanterna aqui. Papai, há uma porta aqui. Qual o objetivo? Outra porta? O que será que tem atrás da porta? Você acha que existe um objetivo? Ilumina aqui. Eu posso fazer isso. Vamos! Papai? Vem aqui. Eu disse pra você não se afastar. Não se move. Alguém está procurando a saída? Eu disse pra você ficar comigo. Ok? Ei. Ei. Você aí em cima. Nos ajude. Ei. Ajude. Nos ajude. Ajuda a gente. Ei. Conseguir sair daqui? Ainda não sabemos. Quer dizer, é claro que vamos conseguir. Tá funcionando. Tá, sem sinal. O que aconteceu? Temos que tentar levantar mais alto. Levanta bem, bem alto. Bem? Bem? E aí? Nada. Temos que quebrar a grade. Segure isso. A grade é a única maneira. Eu estou me afastando. Se pudéssemos deslocar aquele parafuso, talvez possamos tirá-la. Se ao menos tivéssemos uma escada. Sim, certo. Ou um guindaste. Precisamos encontrar alguma coisa. Daqui. Eu vou com você, papai. Não, espere aqui. Papai.
pai. Ei, deixa o carro passar. Ei, meu marido e minha filha estão lá. Você tem alguma informação? Todos estão fora do túnel. Eles levaram os feridos para o hospital. Qual deles? Vários. Olha a lista, você mesma. Meu filho está lá dentro. É que o nome deles não está naquela lista. As listas estão sendo atualizadas. Por que é que você não me fala tudo nada? O que você pode fazer é esperar. Alguém morreu? Você pode ao menos me dizer isso? Eu não tenho nenhuma informação, por favor. Por quê? Eu não sei nada. O que está fazendo? Sabe, eu cuidarei delas. Filho da puta! Me ajudem, amigos. Parece um bunker militar. Os nerds do metrô falam um monte sobre isso. Alguém deve saber sobre isso. Talvez eles tragam equipes de resgate para nos salvar antes de nos afogarmos. Sabe onde seus nerds estão agora? Estão sentados assistindo TV sem fazer nada. Onde estão os outros, Avião? Onde estão todos os outros? Muitas pessoas lá dentro. Nikolai Varsot foi encontrado em algum lugar lá dentro? Você pode, por favor, me ajudar? Por favor, me diga onde está meu ente querido. Meu filho está lá. Ele tem apenas 12 anos. Eu pagaria qualquer coisa por entrar ali. Eu não tenho nenhuma água. Debaixo do parafuso. Será que isso vai continuar vindo? A água deve subir até o nível do rio. Vasos comunicantes. Já fez física, isso? Física, sexto grau. Não. Tá, tudo bem. Nós estamos um pouco mais baixo que o rio? Talvez 2 metros, eu acho. Vem agora, doutor. Não esconda o diagnóstico dos pacientes. A água subirá mais 7 metros. Até chegar àquela grade lá em cima. Até lá em cima. Deveríamos ter seguido o McHale. Ele tem o senso de direção de um mensageiro. Tanya provavelmente está secando seus cabelos com os contratos dele. Contratos. Minha proposta. Como isso aconteceu comigo? Vamos tentar. Afaste-se, meninas! Pai, vamos lá! Vamos lá, afaste-se. Pessoal! Isso tá bom pra você, querido? Tá incrível! Você tá ferido? Está tudo bem, princesa.
Eu vou sobreviver. Engraçado. Não. Não está funcionando. Alguma vez funcionou? Você já usou? Me dá aqui. Maldição, sinto muito. Não, eu não consegui pegar direito. Momento perfeito para perdoar as falhas um dos outros. Essa é nossa última chance, poxa. Então, a quem vamos ligar? Galina Jaká, equipe nacional russa de handball. Se eles não me tivessem tirado da equipe em 1993... As alemãs nunca teriam ganhado o campeonato mundial! O trem continuará sem parar. O quê? Borodinskaya. O que você está segurando? Uma porta de emergência em caso de inundação, assim como um submarino. Eu nunca servi um submarino antes. Aqui está a sua chance de praticar. Eu consigo sentir minhas pernas. 235 na porta de emergência, Borodinskaya. Um homem inconsciente. Entendido. Câmbio desligo. Ok. Lazetsky, você espera aqui. E depois volta. Nós continuaremos. Muito bem. Silivestrov. Vamos lá. Não tenha medo. Nós o alcançaremos. O quê? Novamente? Onde está? Tchê, calma. Eu preciso saber. Onde foi que usou pela última vez? Antes. Debaixo das escadas. A lanterna é a prova d'água? Sim, é melhor. Funciona debaixo d'água. Não seja estúpido. Não seja estúpida. Eu vou estar bem em um minuto. Respire fundo primeiro. Tem luz. Pegue a garota. Ksenia, vamos. Isqueiro. Molhado. Está molhado. Thank you.
Qual é o seu nome? Alissa. Eu sou Denis. Eu sou apenas um garçom. Eu sou um desistente da faculdade. Isso tá ok pra você? Isso tá ok pra você? A lista de vítimas finalmente foi liberada. Entre eles estão muitos feridos. Vamos fazer isso novamente. Regrava. Sim, vou esperar. Mantenha suas mãos longe. Preciso da sua ajuda. Alô? Você, por acaso viu Andrew Garin e a sua filha? O nome dela é Ksenia. Não se preocupe, senhora. Pra onde eu ligo? A lista ainda está sendo atualizada. Muitos amigos e familiares partiram para os hospitais onde estão as primeiras vítimas agora. Maldição. Mais uma vez. Mais uma vez. Unidade 18, o que você pode ver? Unidade 18, passamos por Borodskaya, se aproximando de Park Country. Ainda ninguém chegou ao acidente e estamos continuando a rastrear. Amadores. Socorro! Já chega. Pai, vamos boiar até o teto. Fiquem parados! Não empurre o barril! Olá, alguém aí? Vamos lá. Eles ainda estão inconscientes e não podem dar nenhuma informação. Como foi isso? Ah, super. Mas eu já liguei pra lá. Andrei! Irina! Onde você tá? Estamos no bunker. Ksenia tá com você? Você consegue me ouvir? Maldição. Onde você tá? Nós conseguimos chegar aqui através do túnel. Você consegue me entender, Irina? Ok. Eu entendo. Eu entendo. Vlad? Sim, sou eu. Onde tá o Andrei? E a Ksenia? Ksenia está comigo, não se preocupe. Por que você tá ligando? Tragam socorristas aqui embaixo. Diga a eles que estamos em um bunker. Rápido! Maldita idiota. Por que diabos você fez isso? Não grite com ela! Acalme-se! Então não existo mais, certo? É isso aí. Você nunca existiu. Ei! Você estava no trem por trás do acidente, não é verdade? Sim. A que distância você parou? Por que eu não posso entrar? Há pessoas no bunker. Você notou algo estranho? Ainda pessoas vivas lá dentro, lá embaixo. Não tente me acalmar, eles estão se afogando lá embaixo. Pare, devolva meu microfone. Você não sabe merda nenhuma! Você disse bunker? Sim, em Borodskaya. Você sabe onde fica isso? Sim, deixe-nos passar. Aguenta, princesa. Socorro, seus idiotas! Eu nem conheço nenhuma oração. Eu perdi minha proposta agora. Estou te dizendo, essa mulher tem informações. Ela recebeu um telefonema do local do acidente. Você tem que ver o comandante. Minha filha está viva lá embaixo. Mas se vocês não fizerem nada, ela vai se afogar lá. Você tem que ver o comandante. Eu estou implorando que você faça alguma coisa. Eu já lhe disse, você tem que ver o comandante. Forças Especiais de Moscou. O que é isso? Será julgado em tribunal marcial por isso. Vamos lá, livrem-se dessa câmera. Obrigado. Ksenia, aguenta firme. Deixa-me tentar algo.
Deixa eu me tentar alguma coisa. Duas equipes de resgate não encontraram nada lá embaixo, nada mesmo. Ninguém chegou ao local do acidente. Mostre-nos o poço de ventilação. Eu nunca vi o bunker, mas sei onde ele está. Você tem certeza? Sim. Ksenia! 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 Respira! Ksenia! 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 Ksenia, respira, Ksenia! Ksenia, minha filha, respira! Respira! Inútil! O rádio está quebrado. Temos que sair. Eles vão fechar as portas. Então, o que faremos? Não enquanto estivemos aqui. Unidade 18. Escuta. Estamos indo. Dennis? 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 Estou bem aqui. Eu estou aqui. Nunca mais me deixe. Eu nunca vou deixar você. Combinado, ok, combinado. Túnel do amor. Onde está... Galótica? Temos que procurar por ela agora? Galina! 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 Ela não está respondendo, não! Vai se lascar. É isso, eu tô indo. Você é louco? Para onde? Pra casa. Tragam pra cá. Certifique-se de estancar as correntes. Me desça. Alguém está vivo? Ei! Atenção, todas as unidades, saiam do túnel imediatamente. 10 minutos até o fechamento total. Vamos dar um fora daqui. Tem alguém vivo? Não há ninguém lá. Cuidado. Tem certeza de que esse é o túnel certo? Tenho certeza. Você tem certeza? Sim, tenho certeza. Esse bunker foi inundado até o teto. É impossível que alguém tenha sobrevivido aí dentro.
deu, Vlad? Nós o perdemos. Não chore. Eles vão nos salvar. Eles estão nos procurando agora mesmo. Ninguém está procurando por nós. Não diga isso. Por que você diria isso? Bem, você é o guia turístico. Vai dizer a eles o que eles fazem com os túneis inundados? Você não quer informar a eles? Está bem. Então, eu vou fazer isso. Caros visitantes do metrô de Moscou, essa estação é agora um perigo para toda a cidade. Parte da capital justa de nossa nação irá afundar. Parte da capital da nossa nação irá desmoronar no solo. E você, conhece o protocolo para tais casos? Bem, deixe-me dizer. Ao contrário. De todos vocês, seria honesto. Cala essa boca. Se não estiver interessado, você pode sair. Assim, para continuar de onde eu parei, a zona de perigo será bloqueada de ambos os lados. E a coisa toda será preenchida com nitrogênio líquido. Em breve, todo esse lugar será um bloco sólido. E ninguém... Quero dizer, ninguém vai estar procurando por nós. Não, minha mãe está procurando por nós. É claro que ela está, princesa. Que maldito idiota eu sou! Ei, Andrei, o médico! Se você soubesse o que esses 12 anos me custaram... Você não sabe. Não poderia saber. Eu passei minha vida te arrastando para fora deste monte de merda. E agora eu vou morrer aqui! Isso não deveria acontecer. Essa não é a minha vida. Eu não mereço isso. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Do que ele tá falando? É por causa da sua mãe, princesa. Que eu estou aqui embaixo em primeiro lugar. E será que ela vale a pena? E será que ela vale a pena? Não. É a você que eu deveria perguntar. Será que vale a pena? Cola sua boca imunda! Vai se foder! Vá sentar com a Alissa. Vai. Vlad. Não tá pronto pra morrer? Ainda mais documentos pra assinar? Minha esposa tá esperando por você. E chorando. Minha esposa tá chorando por tua causa. Tá fudendo com a minha esposa. E... não há nada que eu possa fazer a respeito. E ela te ama. Seu bastardo de merda. Ela mente pra mim. E chora por você. Isso não é nada demais. Ela vai superar isso. Encontrar outra pessoa, olhe pra ela. Agora você me diz. Quando foi a última vez que você sequer a tocou? A beijou? Foi há 5 anos atrás? Foi mais do que isso? Agora ela fica com raiva. Sempre que ela olha para você. Você a fez ficar assim com seu trabalho ridículo e seus princípios.
Diabos, ele é uma mulher jovem e atraente. Se ela leva um cara para a cama, já era. Fui eu quem me queimei aqui. Ela não precisa de mim. Ela precisa de qualquer um, exceto você. Ela não precisa de você. E eu não vou morrer porque você não pode. Ei, pare de brincar! Papai! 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 Papai, pare com isso! Pare, papai! Papai, para! Para! Sai daqui! Para! Espera, eles ainda estão no bunker. Eles estão lá, eles me ligaram de lá. Por favor, por favor. Não faça isso, me escuta. Há uma maneira de passar. A equipe de resgate irá encontrá-los. Eu sei porque eles me ligaram lá de dentro. A equipe de resgate vai encontrá-los, está bem? Está bem? Isso foi tão assustador. Me prometa que você nunca mais vai brigar. Deus, nos ajude. Não posso acreditar. Nos encontraram. Olha, papai! Olha! Eles nos encontraram! Nos encontraram! Olha, nos encontraram! Olha! Olha, eles nos encontraram!
Ivanite! Xenia! As águas romperam! Fechem as portas! Está louco? Há pessoas lá embaixo. Me dá essa merda aqui! Há pessoas lá embaixo! Feche a porta de emergência! Quem está falando? Onde você está? Fecha a maldita porta, cacete! Feche as portas! Feche as malditas portas! Unidade 18, na escuta. Onde diabos eles poderiam estar? Unidade 18, está ouvindo? Eles disseram para fechar as portas. Eles deixaram Borondiskaya. Sim. Eles devem sair em Sadovaya se ninguém for ferido. Tem certeza disso? Unidade 18, está na escuta. Escute. Escute com muita atenção. A ruptura foi localizada e bloqueada. O túnel será em breve preenchido com nitrogênio líquido. Esse método foi testado em Leningrado em 1974. Os construtores atingiram um ramo subterrâneo do rio Neva. O metrô encheu de água, mas o poder da indústria química da URSS impediu a catástrofe. Nitrogênio líquido de todo o país foi enviado para Leningrado. O prefeito acredita que esta é a única maneira de evitar que o centro de Moscou se desmorone. Será que esse dia pode ficar melhor? Unidade 18, está ouvindo? Alexander Nikolaevich. O quê? Unidade 18, na escuta. Unidade 18, na escuta. Contata o prefeito. Precisamos de uma decisão imediata sobre esse túnel inundado. O quê? Te vejo por aí, amigão. Aqui, vamos lá. Vamos mover isso aqui. Tem mais alguém lá embaixo? 6 pessoas. Dá atenção, a unidade 18 está saindo. O dreno da entrada de Nortevich. 6 vítimas. O que você acha disso? Bem? 6 pessoas foram encontradas vivas. Precisamos de tratamento médico. Isso que é golpe de sorte. Por que não está filmando? Vamos lá! O papai tá ali!
Vamos. Para! Jaca! Jaca! Vem cá!